Salve, salve, galera! Já lembro com mais um vídeo pra vocês. Tava em casa sem fazer nada, galera. Eu vou lhe gravar esse vídeo pra vocês. Não sei como é que tá ficando o áudio, como vai ficar a imagem, que imagem que eu tenho gravado, né? Não sei o jeito que vai estar. Agora em Lagoa do Matê, galera, dá uma passada por lá. Eu vim por esse caminho aqui, né? Vou mostrar um pouco de Roma. Aqui tem um mercado, olha. Mostrar um pouco de Roma e um pouco da Lagoa do Matias, pra quem não conhece. Pra quem já conhece, só lembrança. Não sei como tá ficando a imagem, galera. Mas eu gravei aí. Não sei se tá bom o ângulo. O áudio também não sei. Tô gravando com um microfone improvisado aqui que eu inventei. Pra quem conhece, aqui é a ladeira de Roma. O principal de Roma aqui. Sentido Cruzeiro de Roma. Cruzeiro de Roma. Vem aqui, boyzinho. Vem aqui pra você sair no vídeo, venha. Vem aqui pra você sair no vídeo. Pra você sair no vídeo. Ficar famoso no YouTube. Eu divulgador aqui, palmeirense. Ganhou ontem, foi o Palmeiras. Sou o quê? Flamenguista? Sou o quê? Ave Maria. O melhorzinho que tem esse aqui, que é flamenguista. Esse aqui é mais ou menos. Corintiano. Mas tu foi daquele corintiano bagunceiro, não, né? Pronto. Depois olha lá, pra você ficar famoso, viu? Gravar. Vai dar um grauzinho? Ah, rapaz, sou fraco, né? Só sei andar muito mal, viu? Você andar de moto muito mal. Falou, Luiz. Valeu. Isso aí, galera. Eu... colega inscrito no meu canal. Às vezes eu penso, galera, em desistir do meu canal, mas sempre tem um comentário de incentivo. Aí é o que faz não parar de gravar vídeo. Por mais que os vídeos sejam simples, mas é de coração. Aqui já estamos em Lagoa do Matias, galera. É caminho de Lagoa do Matias. Lagoa do Matias, atrás é a bodega de Vinuca.
casa do Luiz Paulino aqui. Nosso salve pra Vaninha, pra Vaninha, pra o marido dela, André. E aí, galera, aqui já chegando na Assembleia de Deus de Cachetuim. Casa de material de construção. A principal forma de renda dos povos aqui do Lago do Matias, boa parte, é os pesqueiros de tilápia. Aqui, ó. Os pesqueiros de tilápia aqui, tem bastante. Vou botar um vídeo aéreo para vocês verem o tanto de tanque de tilápia que existe aqui na Lagoa do Matias. Vou mostrar uma boa parte. Aqui é uma das principais que eu vou mostrar no vídeo aéreo. Uma das principais. Vou até ali mais na frente também. E a Lagoa do Matias também, galera. Essa é a estrada que dá acesso a Estivas. Estão até dando uma ajeitando na rede elétrica. Aí vai para Estivas, subindo vai para Estivas. Esse lado aqui, vou até mais na frente. Esse lado aqui vai para Angem. Essa estrada aqui vai para Angem da Cachaça Rainha. Só até aqui, galera, dá mostrar um pouco pra vocês. Vou aqui mostrar os pesqueiros aqui. É uma das principais rendas daqui de Lagoa do Matias, bananeiras. É os pesqueiros. Olha só, galera. Vou vir só até aqui mesmo. Ó, bastante pesqueiro lá na frente. Mas lá em cima, não sei se dá pra ver aí, o Cruzeiro de Roma. Diz que é de Roma, mas é de Lagoa do Matias. Que é aqui. Aqui é Lagoa do Matias. Mas na frente é a barragem. Vou mostrar mais um pouco. Como eu tava falando, galera, meus vídeos são simples, mas eu faço de coração, galera. Às vezes demora postar um pouco o vídeo, porque falta de tempo, falta de quantidade de editar também, como sei lá, memória pouca, bastante enche a memória. Mas o que eu puder fazer, tô fazendo. Agora eu vou mais em cima também, onde dá pra ver uns pesqueiros. E vou colocar aí um vídeo nas partes, mais um pesqueiro. Nas pesqueiras aqui, ó. Tudo de peixe. Vou botar uma gravação aérea pra vocês verem como é bonito a Lagoa do Matias. Lagoa do Matias é um sítio que é de bananeiras. Tá piscando e tá gravando, hein? É como eu tava falando.
Lagoa do Mati é um sítio de Bananeira, no município de Bananeira. Fica perto do distrito de Roma. Tem outros sítios. Tem outros sítios também aqui, João Pereira, Laranjeiras. Fica tudo no distrito, no município de Bananeira. Baixa Verde, Maniçoba, fica tudo perto de... Fica tudo no município de Bananeira. Essa estrada aqui vai dar acesso à barragem de Lagoa do Matias, que abastece Belém, Logradouro, Caiçara, entre outras. Um casarão antigo que tem aqui. Isso aí, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou ver se como é que ficou, como ficou. Dependendo da imagem. Dependendo da imagem e do áudio, eu vou postar. Se caso aparecer vídeo, é porque deu certo, né? Mandar um salve aí pro meu parceiro Bruno Oliveira. Desejar melhoras pra ele. Ele sofreu um acidente de moto na viagem que ele veio aqui pra Paraíba. Ele é do Rio de Janeiro. E veio pra Paraíba, mas o meu parceiro Marcelo da CB500, do canal Viajante da CBR, viajante da CBR, é a casa da minha tia. Saindo o vídeo. Ah, galera, mais pesqueiro aqui. Ali tá a moto de Jean Lima e Vitor Lima. Ah, os pesqueiros aqui. Quando eu postar o vídeo que vocês verem, vai ficar mais visível o tanto de pesqueiro que existe aqui em Lagoa do Matias. Olha só, galera, aquele ali tá seco para trocar água. Bem bacana aqui o lugar. Isso aí. Salve aí meus parceiros. Diego Matias, Cláudio Retum 94. Dá uma força lá no canal deles. Vou deixar o link na descrição desse vídeo. Salve aí pra todos que curtem meus vídeos e comenta. Próximo vídeo eu vou mandar uma lista, fazer uma lista de salve pra mandar pra todos. Falou, valeu, fui.